E hoje, sabe que dia é hoje? Hoje é celebrado o Dia do Pescador. A data foi escolhida por ser o dia de São Pedro, apóstolo pescador e padroeiro da categoria. E a nossa equipe foi conversar com alguns profissionais para falar da importância dessa profissão. Sempre em torno de 5 horas da manhã, saímos 6 horas, 6 e meia, essa é a rotina do dia. Viemos para o mar, quer dizer, a gente fica só observando os peixes, né? É assim, bem cedo, que o dia do pescador começa. Antes mesmo do amanhecer, eles já estão na praia, à espera do peixe. Chegamos aqui cedo, esperamos amanhecer. Daí quando amanhece é que a gente começa a olhar o peixe, tudo certinho. E quem vive da pesca geralmente começou na profissão muito cedo. Quando eu comecei a pescar eu tinha acho 14, 15 anos. Então era, nossa, era muito novinho. Na verdade a minha vida toda foi na pescaria, né? Minha família é toda da pesca. Já vem de geração, né? Do meu bisavô, do meu avô. Daí agora eu tô com meu pai pescando. Os desafios da profissão de pescador são inúmeros. Eles estão expostos às condições do tempo, aos perigos do mar e às incertezas em saber se vão ou não voltar para casa com a rede cheia de peixes. Eu saio com embarcação a motor a gasolina, que todo mundo conhece, é motor de popa, né? Então, até a minha embarcação é para mar mais ruim, né? Então, o mar mais ruim, ela vai mais. O motor a diesel, que nessas canoas aqui o pessoal sai, sai também, mas é mais demorado, né? Então, depende muito do patrão da canoa, né? É perigoso, tem que tomar cuidado, que se não pegar a vaga certinho, entra água para dentro da canoa e aí acabou a pescaria, né? Bota tudo no fundo, estraga tudo. Então, tem que ter conhecimento. O patrão tem que ser bom. A hora que ele diz vamos, os três já estão na canoa e já vão em cerco, né? E para ser pescador em alto mar, tem que gostar e ter coragem. E essas características deram até um apelido pro Rogério. É, eu gosto, por isso meu apelido já é aventureiro, né? Porque eu sou mais do mar ruim, né? Nem todo pescador entra em alto mar. Numa equipe de pesca, além dos que lançam as redes, tem os que ficam observando e procurando os cardumes, os que ajudam no arrasto quando um cerco é feito, o motorista que conduz o caminhão com o barco e a equipe até a praia, e ainda as mulheres que fazem o café e o almoço para o grupo. Pega muito peixe, a gente fica até 11 horas da noite na praia, chega em casa de madrugada daí. No outro dia começa cedo de novo. Dados da Secretaria de Pesca, Agricultura e Desenvolvimento Rural de Santa Catarina mostram que a pesca industrial emprega cerca de 60 mil pessoas de maneira direta e indireta aqui no estado. Já a pesca artesanal, essa com barcos menores, emprega pelo menos 25 mil pessoas. Mas esse número pode ser muito maior, já que nesse tipo de atividade a família toda se envolve e acaba todo mundo vindo parar aqui na beira da praia. Tudo família, tem tudo parente aqui, a maioria é parente, tem uns 4, 5 que são de fora, quer dizer que não são família, mas a maioria da pesca dessa artesanal tem que ter família, se não tiver, não vai. E quando o dia é bom, nenhum deles sabe quando o trabalho vai terminar. Porque nós integramos junto com os pescadores, a família toda, a mulher do pescador, o filho do pescador, que está incluído em todos os programas da colônia de pescadores. No litoral sul, a pesca artesanal tem um papel fundamental na economia local, uma tradição que alimenta centenas de famílias. Além de ser uma questão cultural, ela gera muito a economia do nosso município do Balneário Rincão. Ela movimenta a economia. Quem vem para comprar o peixe no Balneário Rincão, que compra diretamente do pescador, ele também aproveita para fazer as compras no supermercado, ele vai na farmácia, ele vai no material de construção. Então, gera muita economia do Rincão. Durante a safra da tainha, entre os meses de maio e julho, as temperaturas baixas também dificultam o trabalho. Mas um pescador experiente tem uma receita certa para esse frio. Cachaça, se o pescador não tiver cachaça, não... Não pesca, né? Mas além da cachaça, o pescador tem que ter mesmo muita fé. Tem que ter fé, se não tiver fé, não rola. Tem que ter bastante fé e bastante sabedoria para pegar a tainha, que a tainha é um peixinho rápido.
apesar de todo o perrengue, pescador gosta muito de diversão. De contar causos, de pegar no pé um do outro, de fazer piada, mesmo das dificuldades. Se é pra ficar estressado, fica em casa. Na praia nós temos que vir pra se divertir. E o mar é tão apaixonante que pensar em outra profissão nem passa pela cabeça. Realmente é a profissão até o final dos tempos, até se aposentar. Então não tem que somos sair, não. E também, quem vive da pesca é porque gosta. Não é tanto nem mais pelo dinheiro, é porque gosta, porque a pesca é sofrida. Como está dizendo, é frio e tem mar ruim, mar bom, tem época que dá peixe, outros que não. Bacana, parabéns a todos os pescadores.